Muda lá no outro ano, 200 muda, tá filmado lá, raiz com 1,90m, 1,10m a 90 centímetros. Tá filmado, o Virgílio filmou. O peão, desse tamanho. Com certeza. Sérgio, agora eu vou perguntar pra você. A briga de todo mundo. E muda? O pessoal consegue muda sem ser aqui? Muda de quê? De cavalo? É. Vai conseguir, em Piracicaba vai conseguir. Se for se ligar lá no IAC em Jundiaí, no campo experimental, se ainda tem, eles fornecem. É, mas depois um ano você vai chorar lá, viu, Sérgio? Mas tem que encomendar cedo, né? Não é todo mundo que tem mais. Tem dificuldade de material hoje. Ó, você tem mais um trampo aí. Mesmo que tá em casa, eu falo pra pessoa, pode vir buscar. Toma. Fazem por aí. Aí depois sabe o que eles falam pra matar? É isso que tá matando os sítios no Brasil. Esperto do Rio, tá enterrado no buraco, a dois palmos do punho. O que tá acontecendo? Como que o cara não sabe como eu falo? A Niagara Rosa pode passar direto, Sérgio? Pode. Não é o correto, mas pode. Essa é branca, tá? Deixa eu ver aqui. A gente pode começar a tirar dúvidas? E pra enxerto, dá pra usar? Daninha Garabrão? Pra pegar ele enxertar no cavalo? Tem que envolver ele em jornal, deixar úmido ou dá pra levar assim? Não, você vai plantar logo? Eu quero enxertar. Mas você tem cavalo pra enxertar? Não, eu te dou a Niagara Branca. É, então peraí. É só fazer um ou dois enxertos? Eu vou tentar dois. Você lembra fazer de um olho? Você lembra? Lembro. Ó, aqui, nesse caso tem três gemas, tá? Aqui é um, aqui é outro e aqui é outro. Lembra? Tá, Niagara Branca. Brotando, dois meses depois põe no chão. Dá uns pés de uva legalzinho, mas não é igual do profissional. Entendeu? Porque é americana. Americana, eu chamo de cachorro vira-lata, de brincadeira. Na uva. Produz bem, o pé é legalzinho, entendeu? A Sérgio quer um aqui, ó. Você quer pra você enxertar ou que você vai fazer o pé franco? Você vai pôr. Não, vou enxertar que não tem pra enxertar ainda. Ah, entendi. Tá. Sérgio, você tem ideia de quantas mudas vão sair aqui esse ano? Não. Nem faça essa conta. Não dá pra saber. Eu não conto, eu não marco. Quanto você vai ganhar aí? Você tem ideia também ou não? Eu, Virgílio, 30 mil reais. Sérgio, tira uma de pé franco pra mim também. Cada um, né? Isso é só por semana, hein? É, ó. Ó, dois, ó. Fala pra ele, você vai enterrar os dois. Deixa dois dias na água primeiro. Depois você põe na terra numa garrafa pet. Não põe nada de adubo, nada de nada. Tira uma de franco pra mim, Sérgio. Franco. Tentar lá, vamos ver. Essa é a Niagara Branca. Você marcou isso? Quer marcar? Tô. Vou te dar a rosa, né? Hã? Ah, você quer? Pera aí. Fazer um enxerto aéreo, ó. Você tá com o cavalo lá? Eu vou trocar a copa da minha Isabel. Ah, só a gente reenxertar, tá bom. Não gostei muito dela, não. Tá. Eu comprei uma branca, uma rosada, as duas são rosadas. Sérgio, eu quero fazer uns 5 enxertos lá, que eu vou trocar quase metade da copa. Nossa, olhos bonitos, hein? Faz um em um. Sabe o que eu tô falando? Sei, sei. Ah. Valeu. Sérgio também quer também. Tá branca? Vai enxertar ou não? Dois enxertos e uma. Dois enxertos? Esse ano vai experimentar. Ó, material legalzinho, viu? Você sabe, né? Manja, né? Quer um de galho? É, e um de galho. Dá. Ô, Sérgio, aproveita, só tem como você só comentar por que a Niagara Rosa é melhor, aí o pessoal já começar com ela? Essa que você tá mexendo, a branca? É, não, é que elas são rústicas, são variedades americanas, fácil de cuidar. Então, para quem é principiante, sempre começar com uva mais simples, são as americanas. Então tem a Isabel, Niagara Rosa, Niagara Branca, tem várias americanas. Essas três são as mais tradicionais. Para quem vai começar com videira, começa com essas três, que é um bom exemplo. São uvas que não dão tanto trabalho, né? Em
pra mim? Você quer um também? É, enxerto aéreo mesmo. Vai fazer enxerto? Quantos enxertos você vai fazer? Vou fazer uns 3 ou 4. Mudar. Tentar trocar pela rosada. Que cavalo tá plantado? Caso de... 766. Da poda de... Que quando não é enxertado a niaga branca, ela observa, mantém o mesmo critério. É, 3 gemas, tudo igual, não muda nada. Muda nada. Nada, nada, nada. Acabou aqui? Vamos lá na... Você quer um pedaço de fita? Essa aqui é só uma, vai ficar. A outra tá... Vamos pegar Quem pediu, Isabel? Você também, né? Hã? Tem. Não. Não falei isso. Não, senhora. Não. Não, você entendeu errado. Isabel fica com os grãos todos iguais quando enxerta no cavalo 766 no 572. Quando enxertava na ripária do Traviú, a Isabel dá grãos verdes e não amadurece. No cavalo antigo. A Isabel normal no 572. 766 fica bem preto. Se enxertasse no ripário Traviú, 4, 5 grãos ficam verdes. Não amadurece nunca. Aí o cara tem que tirar antes de embalar para mandar pro mercado. O cara perde 3, 4 dias limpando um caminhão de uva para tirar grão. Espera aí, não, é para o senhor. O amadurecimento. Isabel, não é? Não, Isabel. Não, é Rosa. Quem pediu, Isabel? A Isabel, ela demora mais para amadurecer do que a minha agora, né, o Sérgio? Não, não é que demora mais. O ciclo dela é mais longa de amadurecer. É um mês depois da... Da Niagara, a rosa. É janeiro, né? Não, é fim de janeiro. Fim de janeiro. É, no nosso clima, né? Isso vai no enxerto? Não, vai de galho também um pouco, vai. Pra quem é particular assim, dá. É. Quem é particular é você. Comum. É que a precoce amadurece um mês antes da irmã Isabel. É o tempo de amadurecer. É, por quê? Digamos que você vai ser produtora de suco de uva. Aí você tem um terreno lá, vamos dar um nome qualquer, 1.000 metros quadrados. Aí você fala, Sérgio, eu quero fazer o suco com a Isabel. Mas eu vou colher tudo na mesma semana, vai amadurecer 1.000 pés de uma vez. Eu não vou dar conta de ferver isso tudo na panela e fazer suco. Como é que eu vou fazer tudo Isabel 1.000 pés? Eu falo, faz o seguinte, faz 500 mudas Isabel precoce e outras 500 mudas com a Isabel comum. Por quê? A Isabel precoce vai amadurecer um mês antes. Dá tempo de você produzir 500 garrafas de suco com a Isabel precoce. Passou um mês, você acabou de fazer 500 garrafas, não vai amadurecer a irmã dela um mês depois, você faz outras 500 garrafas. Pronto, você equilibra a tua produção. Não sei se você entendeu. Entendi. Essa é a ideia. Essa daqui. Essa é a comum ou a precoce? Essa é comum. É comum? É. Toda chance. Isso não adianta, né, Sérgio? Toda chance. Toda chance fica. Oi. Não, não. Produção pequena, só dá, né? Ornamental. É. Num vaso você vai ter 10, 12 cachinhos da uva Isabel. Pronto. E enxertada no pé grande. Aqui eu tiro 80 cachos dela. Tudo na sua proporção. Um outro tipo de condução tira 5 kg de uva. Depende da condução da pessoa. Lógico que num vaso da tua casa, um pé de uvinha assim não vai dar 50 caixas de uva. Porque tá no vaso. Vai dar alguma coisa legal. Só é pronto. É isso aí. Quer Isabel para enxertia? Quantos enxertos vai fazer? Ah, fazer uns 10. Então, peraí. Esse então eu vou te dar outro material. Espera que eu vou te dar outro material. Vem cá. Então, já deu 10, mais uma. Não, leva mais, sempre estraga. Sérgio, só fazer um comentário. Hoje você vai explicar pro pessoal em algum momento a poda em si? Vai, lógico. Não, depois você vai, é que é melhor. Não é, é que ele só tá tirando muito. Só material, pessoal. Depois é poda e enxerto. Aqui deu, viu? Já quer ir embora? Não. Ah, só pra saber. Eu vou dormir aqui. Ah, bom. Ah, não, amanhã é a segunda, tem que trabalhar. Devia ter vindo ontem, então, né? Já acabava. É. Não, o pessoal dormiu aí, que veio dos outros estados, dormiram aí. Sério? Isabel, mais alguma coisa? Mais uma? Depois você vai ver como é que é melhor. Está assim, porque entra bem sol no meio. E os cachos ficam aqui na altura do teu nariz para você cuidar. Entendeu? E a distância um do pé do outro? No, mais ou menos 1,5 metro para uva comum. 1,5 metro.
10 vezes? Eu até hoje eu acho que eu não entendo nada de Uber. 10 vezes? A gente apanha todo ano, meu amigo. Pensa que videira é brincadeira, é? A videira faz assim, você acha que você tá dominando ela? Fala, ah, tá. Então, rasteiro, né? Ah, tá. Só que o problema é clima também, né? Muito, clima. Aqui, ó, pra você amarrar. Obrigado. Niagara Rosa quer mais ou tá bom? Mais dois. Mais quantos? Dois. Cada meio dia, Sérgio. Tá cedo ainda. Sérgio, aqui no caso, você está tirando bastante mudas pro pessoal. Você já automaticamente já tá vindo podando ou não? Não, não. Tô tirando só os galhos que eu já tira fora mesmo. E tô distribuindo eles. Podar ainda é diferente. Podando ele vai me esperar. Podar é outra coisa. Eu tô tirando material pro pessoal, só isso. Não, não, pera aí. Tira aqui o barbante, senão quebra o olho. Então. Deixa eu pegar. E rosa? A rosa? Sérgio, tem assim, no seu controle aqui. Qual que é a possibilidade de cada 10 falhar, no caso, assim, a muda? Tem um... Depende da mão da pessoa. Não. O material tá bom, mas depende da mão da pessoa. Como ele vai fazer o plantio do pé franco. Tudo é mão da pessoa, viu? Não tem gente que fala assim, uma pessoa tem mão boa de plantar, o outro não tem. Tem muito disso, mas muito da pessoa, muito, muito. Eu vejo assim, tem muda que brota de cara, outras levam tempo, então... Não, tem coisa que é de planta. Mas a maior parte, se uma muda não vai para frente, pode ser muda que ele comprou de procedência ruim, já é o que chama muda refugo, ou se a pessoa plantou, achou que tem que colocar muito adubo químico na hora de plantar, queima a raiz, mata a planta, pode ser isso. Ou se o cara plantou sem boa vontade, com maior má vontade, e deixou a planta meio largadona, porque a pessoa não está com interesse, a planta morre também. Não esquece que a planta é um ser vivo. A mão do ser humano que faz a coisa progredir ou não. Se você trata a natureza com descaso, pode acreditar, a planta não vai para frente, não. Não pense que isso aí é simpatia, é realidade. Quem quer mais Niagara Rosa? Eu queria duas mudas, então. Um para franco e um para enxerto. Tá, então. Três? Isso. Leva mais um de reserva, você pode quebrar? Leva mais um. Tem, ué, quer mais grosso, pega aí. Aí você escolhe lá na hora o que você acha que tá bom, tá vendo? Comenta ontem lá pro Virgílio, que adoram a gente, que gostou que eu dei bronca nelas. Eu falei, tô louco. Né, Virgílio? Falei, Virgílio, põe isso aí lá no programa, que o pessoal aí no Brasil largaram o cacete em mim, dizendo que eu sou mal educado. Não, pessoal... E a Vilela falou, não, adorei o Sérgio, sou fã dele, ainda bem que ele deu bronca na gente. Olha a conversa dela. Não, mas... Aí ele filmou, é sério? É um Juqueri aqui, viu? Aqui é um Juqueri, viu? É uma coisa maluca, eu não entendo como é que as coisas acontecem, viu? É, Niagara Rosa. Quem quer mais Niagara Rosa para plantar de galho? Você quer quantos de enxertia? Então, tá bom? Médio assim ou quer mais grosso também? Ou quer um sortido? Pode fazer um sortido. Sortido. Você tem muita variedade. Todas aqui que você tem, você pode podar agora ou tem algumas especiais não. Que você não vai mexer agora? Não, pode podar. Pode começar a podar a partir de agora, sim. Pelo clima daqui, sim. Pode. Nada, nada contra, não. Oi. Na videira, não precisa, enraiza muito fácil. Tira 3 gemas, deixa 3 dias na água, ele enraiza facinho, não precisa não. Não gasta dinheiro com enraizador. Eu nunca usei. Nunca usei. Essas duas aqui. De uva? É.
Tem cavalo ali à esquerda, certo? Tem, né? Tem, mas um 766 e um 572. Outros dois que eu tenho. Hã? Esse não tem lá em cima, né? Não, vocês pegaram o 572 e 766 ali. É. Não pegou ali? Mora atrás? Peguei. Então, só falta pegar o 571/6. Falta você levar. É, que tá ali do lado de lá. Negara Rosa. Quantos mais você quer? Quer mais grosso? Tem certeza? Não, leva mais. Às vezes o cara vai cortar, vai perder. Vai por mim que dá zebra. Entendi, ele vai errar, o cara vai fazer e vai perder, então leva um pouco a mais, porque o cara falou, acabou meu material, sabe aquelas coisas? O que acontece? Quem quer negar a rosa? Também? Ah, tem umas 10 variedades boas, viu? Isabel, Concorde, Cora, Violeta, Bordeaux, Sebe número 2, tem um monte. Tem um monte. Todos são bons. Hã? Não, esses vão em qualquer região do Brasil. Não,